Oi. We are now joined by number seven ranked UFC women's bantamweight, Ketlin Vieira. Ketlin, thank you very much for joining us today. Thank you, sir. We will take our first question from Gabriel Gonzalez. Your line is open. Hello, Ketlin. I know it must have been frustrating to have four fights canceled. So how did you keep your spirits up when all of that was falling out? Deve ter sido frustrante ter quatro lutas canceladas. Como é que você se manteve bem de espírito? Então, faço da dificuldade minha motivação, né? Isso me manteve mais focada do que eu quero, do que eu preciso. Encarei isso como um fator positivo para eu melhorar ainda mais. I use these challenges as my motivation, so I used all of this to, as something to push further. What adjustments did you have to make to go from preparing for Marion Renault to Sayara Eubanks on short notice? Você teve que ajustar de lutar com a Renault para lutar agora com a Sayara. Então, acho que as duas são duas faixas pretas de alto nível, né? Eu acho que a maior diferença ali é o termo do tamanho. A Sayara é menor que a Marion Renault, então a gente teve que ajustar isso à distância. Yeah, they're both high level black belts. The only difference really is Sayara's a little bit smaller, so we just had to adjust a little bit of our range. We know Irene Aldana is fighting Holly Holm next week, but with Aspen Ladd injured, there's not too many title contenders for the bantamweight division. Do you feel like you could still get right back to the title picture if you have an impressive victory on Saturday? Vai ter as lutas falado, né? Tem uma que tá lesionado. Você acha que você tá perto ali de estar na peça de causa? Não, eu tenho que pensar na Sayara, né? Na minha cabeça agora, a Sayara que é campeã. Não adianta eu fazer planos futuros e não passar por ela. Então, tem que primeiro pensar passo a passo e primeiro passar pela Sayara para eu pensar no próximo passo. I have to really focus on Sayara right now. There's no point in thinking forward if I don't beat her. She's my opponent in front of me, so I really have to think about her right now. How does the fight with Sayara play out? Como é que você vê essa luta? Acho que vai ser uma grande guerra. A Sayara vai querer aproveitar essa oportunidade de estar subindo ali no ranking. E eu, da mesma forma, acho que vai ser uma grande luta ali de três rounds de uma grande guerra. I think it's going to be a great war. You know, we're both fighting to move up in the ranking. So I think it's going to be a great three-round war. Thank you, Ketlin. Good luck. Thank you, sir. We'll take our next questions from Bruno Carvalho. Oi, Ketlin, tudo bem? Tudo bom. Bem, também. Ketlin, quero saber como é que foi para você ter uma primeira derrota agora, como é que foi esse período até poder lutar de novo, o que passou na sua cabeça, como é que foi? I wanted to know what was it like to find after that. Então, na campeão, todos os tipos de situações possíveis, né? Para nada te surpreender, para nada te pegar de surpresa. Eu acho que essa derrota foi essencial na minha vida, na minha carreira. Me ensinou bastante a amadurecer como atleta, como pessoa. Então, eu não mudaria nada. Isso aí só serviu para eu melhorar ainda mais e ficar meu jogo ainda mais. I think that to become the champion, you really have to go through all the realities and everything that could happen. So I think that defeat really matured me and really made me a complete fighter. E como é que foi para você uma mudança tão repentina assim de adversário, uma semana da luta? O que isso atrapalha na sua preparação? What was it like having your opponent change so close to the fight? How did that affect you? Eu acho que o ano de 2020 já mostrou que a gente não pode se surpreender com mais nada, né? E tudo pode acontecer. Mas eu tô muito feliz só de poder estar lutando, né? Desde maio que eu tô tentando lutar e aconteceu essa pandemia que pegou todos nós de surpresa. Então, eu estou feliz de poder estar lutando, independente de quem seja adversário. A gente sempre tem que estar pronto para todo tipo de situação. I think that 2020 has shown that we have to expect anything, that anything can happen. So, you know, I was supposed to fight in May, then we had the whole pandemic. So, really have to just go and go with the... E a minha última, eu queria saber, você disse que estava com dificuldade de poder lutar, né? E como é que está sendo para você a Ilha da Luta? Assim? O que você está sentindo lutar em Abu Dhabi? O que está mudando para você? What's Fight Island been like and fighting in Abu Dhabi? How's that been? Eu fico muito feliz de poder fazer parte dessa história, né?
tudo isso que a gente está passando e poder um dia contar para meus filhos ou para alguém, para meus sobrinhos, que a gente passou por um momento de dificuldade, onde foi criada uma ilha da luta para a gente lutar e eu pude fazer parte dessa história. Eu estou muito feliz com essa oportunidade. I'm really happy to be part of history, you know, to be able to tell my kids or my nephews one day that, you know, there's a big pandemic around the world and an island was created and that's where we fought. So I'm really happy. Obrigado. Boa sorte, Kathleen. Obrigada. We'll take our next question from Yevgeny Belousov. Your line is open. Yevgeny, your line is open. Okay, Kathleen, you're all set. Thank you very much. Kathleen, you're finished. Thank you.